extrato. Continuação do audio tutorial. Vocês acham que extinguir seu Manamon? Sim, não. Não, mas não tem mesmo. Puta, força. Os homens estavam 5 saúde. Inimigo mais 11 colocou em chamas. Inimigo mais 11 causou 12 de dano a 2-1. Ele responde. Continuar a atacar tudo novo. 2-1 causou 167 de dano ao inimigo mais 11. 2-1 restaurou 12 saúde. O tempo chuvoso diminui. Inimigo mais 11 usou o retorno usado. Ai. Inimigo mais 11 causou 178 de dano a 2-1. Selecione um pescoço. Mas acho que é sério que não é. Se não for, vou preso. 2-1 causou 111 de dano ao inimigo mais inimigo mais 1. 2-1. Curtindo. Improva. Panovich ganhou 300. Mulher igual vai ser derrotada. Sim. Chama acesa, meu amigo. Obtido 1046 moeda de ouro. Você ganha. Bom trabalho. Mais uma coisa antes de você ir. Este é o caminho da validação. Costumava ser tão bonito. Você acabou de completar uma aventura e realizou grandes coisas. Oh sim, eu sei. A notícia se espalha, meu amigo. Não se acostume ao mundo de heróis e vilões. As maiores lutas da vida, bem, as coisas nem sempre são tão óbvias. Veja a seca, por exemplo. Existem caras bons e caras maus? Possivelmente. Todos nós assumimos uma parte do fardo. Nem todos tratamos a mãe natureza como ela merece ser tratada. Você não, eu não. Você notou os efeitos da seca ao longo de sua jornada, não há dúvida. Bem, você pode ter resolvido muitos problemas em seu curto período como domador, mas receio que a seca seja mais do que uma pessoa pode suportar. Ui, tocar na nossa alma aqui. Uma lição de moral, pessoal. Foi a guerra? Alterações climáticas? Apenas um período na história final de Kiari? O tempo vai dizer. Pode haver fim para muitas coisas. Mas questões como essa bem levam tempo. Ah! Chuva. Que coincidência. Levará mais do que apenas um pequeno padrão climático para consertar as coisas, mas talvez seja um começo. Talvez consigamos um fechamento daqui a alguns anos. Se tivermos sorte. Não pretendo brigar para você, meu querido domador. Eu gostaria apenas que você considerasse o que eu apresentei. Sim, senhor. Morte. Não tinha nada atrás dela, não sabia, acho que tinha. Certo, selecione a criatura. Detecte 4. Clique para 1, cidade Zona 7. Vamos aqui para Zona 7, então. Vamos curar. E é hora de entrarmos no estádio. Mas, pessoal, atenção, que eu aqui, este estádio é um estádio muito especial. É muito especial mesmo. Exibindo seu grupo, 2-1. Selecione uma na mão com vamos qual deseja colocar a posição. Aqui o Troison. Como penúltimo. Exibindo seu grupo, Fandolbit. Já percebo porque é que eu estou a fazer isto. Cursing de ator. Intro 1, Viproge. Intro 1, Cursing Fandolbit. E vamos cancelar. Colocar Fandolbit. O Fandolbit selecione como último. Selecione uma posição, trocar posição, visão, trocar. Selecione, cancela com o Zekid. Exibindo seu grupo, com o Zekid. Cursing de ator. Intro 1, Cursing com o Zekid. Cursing de ator. Com o Zekid. Cursing de ator. Intro 1. Cursing de ator. Selecione uma na mão com o qual intro 1. Exibindo seu grupo, com o Zekid. Intro 1, Cursing de ator. Viproge. Fibrolt, fogo, Fibrolt. Se eles trocar, se eles curtir de arator. Exibindo seu grupo, como Zekid, Intro 1, Viproge. É que eu tenho uma equipa horrível mesmo para fogo, que eu vejo. Curtir de arator, 2-1, Fandolbit. Pronto, assim vai ser a minha ordem. Como Zekid, Intro 1, Viproge. Vamos deixar ali os que são sensíveis ao fogo ao início e vocês vão já perceber porquê. Vamos, aqui. Curar, que já não vamos curar ou não. Pronto, vamos então para Sul, para Oeste e vamos para o estádio Zona Z. E agora, em princípio, já podemos entrar. Também visitem ali o mercado, porque tem ali um objeto muito que dá um boost fantástico aos ataques de fogo. Vamos entrar aqui. E olhem só, pessoal. Fogo por todo o lado. Se nós tocarmos nele, estamos queimados. Aqui, pessoal, como vocês podem ouvir, tem um coisa anti-laser. O que é que acontece, pessoal? Eu, quando apanhar isto, vou ativar a proteção contra lasers. Mas daqui até chegar à zona onde tenho a proteção contra lasers, pessoal, está cheio destas coisas de fogo que, se nos pegam duas vezes, matam-nos o nosso manamon primeiro de equipa. Foi por isso, pessoal, que eu meti os mais fracos contra fogo à frente, porque se eles morrerem, posso depois lutar na mesma contra o chefe de estádio. Aqui não tem NPCs, é um adversário único. No entanto, realmente, o estádio é extremamente complicado e se eu chegar lá com 3 vivos, já é bom. Porque, pessoal, eu não vou ter tempo para estar aqui a parar em cada uma das zonas das chamas. Eu tenho que estar sempre a acelerar, mal apanho isto, sempre norte. Os que morreram, morreram. Os que viveram, viveram. É mesmo assim. Portanto, vamos a isso, pessoal. Eu mal deixo passar ali o fogo, sempre morto. Agora! Are now being protected from the lasers. Sempre norte. Morrer, morreu, não interessa. Sempre norte. Sempre norte. Eu só estou com a letra, estava ali na porta.
E já estou aqui em frente ao dono do estádio. Pessoal, se vocês estiverem ali muito devagarinho, já acabou a proteção. Se eu andasse lento ali, pessoal, o que é que ia acontecer? Quando eu chegasse à parte dos lasers, estava morto. Portanto, eu aqui, quanto cheque perdi, deixa ver. O Muzekic tem 0 no total de 196 no total de 198 só perdi um. Só perdi um dos meus 5 Manamons. Portanto, eu faço isso, pessoal, pego ali no protetor de lasers. Claro que pego quando vejo que o fogo está mais para a esquerda e sempre para o norte. E mesmo que vocês fossem devagar, não é fácil orientar-se ali porque é fogo por todo o lado. Agora sim, pessoal, como eu já fiz o que tinha a fazer ali, já está aqui o líder de estádio. Vamos trocar o Bubuzek pelo Turoison, que vai sair primeiro ali na batalha. Você já capturou o Bubuzek, não está segurando o item. Pronto, está ali o Bubuzek de cenário. E vamos então para a luta contra o líder de estádio Fogo. Deus, espero que você não tenha sofrido demais. Um bocadinho. Meu nome é Blasi, o líder deste estádio. Ah, sim, você está certo, sem tomadores de estádio. Normalmente, pelo menos no estádio, não. Eu sei que minhas armadilhas podem doer quer antes da nossa batalha, sim. Se eu disser que sim, ele manda-me para ir para fora do estádio e depois voltar outra vez a... Eu vou dizer que sim, olhem só. Vamos adiante. Se você quiser se recuperar do hotel e tentar o quebra-cabeça novamente, na esperança de melhorar, sinta-se à vontade para usar a almofada de teletransporte à minha direita. Ela está ali à direita, ali o portal teletransportador. Só que o que é que acontece? Eu depois teria de repetir outra vez ali todo o... toda a situação. Acho eu, não tenho a certeza por acaso, mas nem quero experimentar, portanto eu vou já direto para o combate. Selecione de mim o seu grupo, 2-1. Selecione o seu grupo. Deus, espero que meu nome é... Ah, sim, você, normalmente, pelo menos no estádio, não. Eu sei que minhas... Vamos adiante, se você... Deus, espero que meu... Ah, sim, você, normalmente, pelo menos... Deus, não. Não? Você que não? Então talvez o calor não tenha aumentado o suficiente. Permita-me consertar isso. Líder do estádio, Blasi desafiou você a uma batalha. Blasi enviou um Skarma. Skarma? Y. Este até acho que é tipo terra e água. Vamos, 2-1. Inimigo Skarma usou mordida negra. Inimigo Skarma causou 23 de dano a 2-1. 2-1 ficou doente com a prada mortal. Selecione uma ação para 2-1 atacar. Inventário. Como é que eu vou fazer isto? Substituir uma na mão. Inventário. Substituir uma na mão. Inventário. Substituir uma na mão. Inventário. Substituir uma na mão. Exibir informações sobre esse inventário. Status vacina, compra bebida, viabilidade, equipamento. Cancelar. Posso desconhecido. Uniforme de esgoto e o crono. Anel sagrado. Guarda do dragão. Roupa de resgate da neve. Escudo de neve. Kick streak pendente. Posso de matrícula antigo. Status bebida via erva. Sentido tudo. Sais de chamada. Kick vacina, compra bebida via erva mestra. Erva forte. Renévoa curativa. Névoa de cura 3. Névoa do renascimento 4. Torta de carne da dona bovendia 11. Bebida viabilidade mais ressuscitar 21. Cura total 6. Deixa eu ver se isto aqui cura. Uma bebida que cura todos os status primários como queimadura, paralisia, confusão e muitos outros. N. Eu acho que isto não cura. Erva poderosa 35. Impulsionador 4. Selecione uma... Vou substituir. Inventa substituir uma selecione por 1. Vipros por Sinyarat como Zekid. Tandolbit. O quê? Tandolbit. Vamos Tandolbit. Inimigo Skarma usou sublimidade infernal. Que isso, meu? Inimigo Skarma causou 153 de dano a Tandolbit. Selecione o Tandolbit, tem 61 no total de desespoio. Número Terra, físico, pontos de efeito 85, divisão da alma, fantasma, especiais pedos de feitiço, força espiritual, tremor terrestre, terra. Vamos tentar matar o tremor terrestre, se mata. Matou! Toma! Tandolbit, líder do estádio Blasi está prestes a convocar Blazond. Deseja substituir seu Manamon? Sim. Selecione, cancelar. Blazond. Blasi enviou um Blazond. Sobreu 37 de dano causado pela injeção da prada mortal. Continuo com isto. Inimigo Blazond usou o corpo em chamas. Vou ter que me curar. Vai para isso. Inimigo Blazond causou 38. Selecione usar... inventário. Status 5, impulsionador, impulsionador 4. Erva poderosa, 30, cura total 6. Itens, poção de poder 4. Encontro ocultos, status cura total 6. Erva, 5 antigos, sais de chamada de queimada vacina com bebida de erva mestra. Erva forte, trenévoa curativa, névoa de cura, trenévoa do renascimento. Torta de carne da bebida de habilidade ressuscitar 21. Cura total 6. Erva poderosa, 35, cura total 6. Uma bebida que cura todos os status primários como queimadura para a erva poderosa 35, cura total 6. Selecione a ação que você deseja executar. Selecione a criatura para usar este item. 2-1. 2-1 usa cura total curando a doença. Inimigo Blazond diz o corpo em chamas. Curou. Você disse curou. Inimigo Blazond. Selecione curou. Uma ação para 2-1. Ataque 2-1 tem 51 no total inventário. Status cura total, ressuscitar 20, bebida de habilidade. Selecione, fugir. Atacar, inventário. Substituir mana inventário. Status, bebida de habilidade, mas ressuscitar, cura total, erva poderosa, impulsionador, erva poderosa 35.
Diz-se que as folhas desta planta têm propriedades curativas mais poderosas que as ervas comuns ou fortes. Ela curará até 120 pontos de vida. Exato. Cloison engole a erva poderosa curando 120 saúde. Ok. Inimigo Cloison usou o corpo em chamas. Estou mais à vontade. Inimigo Cloison causou 39 de... Vamos agora usar água, usar o hidratar. Cloison começa a recuperar. Cloison recuperou 19 de saúde. Inimigo Cloison usou o corpo em chamas. Inimigo Cloison causou 78 de dano a Cloison. Pescou aguaceiro. Usar o aguaceiro. Começa a chover. Cloison escalou 3 de saúde. Cloison recuperou 19 de saúde. Inimigo Cloison usou o corpo em chamas. Vamos para. Tá se pegando dinheiro. Se o Cloison tem 85 no total de pescou, deve hidratar a água. Diluvio. Usar o diluvio. Cloison causou 186 de dano a Cloison escalou 3 de saúde. Toma aí comidinha, toma. Inimigo está de blase e usa milagre médico. Isso! Enquanto isso, por tudo também. Selecione uma ação para tu escolha movimento. Dilúvio. E pumba, dá-lhe pro dilúvio! Toma aí, matas já! Inimigo está de blase e usa milagre médico. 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 Líder está prestes a convocar Landlari. Deseja substituir? Não. Não. Fantasma e fogo. Cloison escalou 3 de saúde. Isso. Cloison recuperou 19 de saúde. Inimigo Landlari usou astro irritado. Inimigo Landlari causou 41 de dano a Cloison. Se Cloison tem 108 no pescoço. Vamos continuar aqui a usar o nosso dilúvio. Adeus! Inimigo Landlari, Cloison, Cacifica, Cusi, Adolvi. Líder do estado de Blasi está prestes a convocar o semi-arator. Deseja substituir? Não. Não, veneno e fogo igual o meu. Cloison escalou 3 de saúde. Isso. Cloison recuperou 19 de saúde. Inimigo Incinerator usou nevasca de chamas. O ataque foi perdido. Vamos lá, mais um dilúvio. Adiós! Mas foi difícil, pessoal. Foi difícil. Obrigou-me a usar recursos. Estou superaquecendo. Alguém me traga uma toalha. Estou suando feito um giroink. Obtive 2638 moedas de ouro. Você está pegando fogo? Que performance quente. Ah! Só disse isso para ver quanto você se envergonhava. Mas não falando sério, você gostou de lutar com minhas tias Dorothea e Esther? Sim, elas são minhas tias. Elas inspiraram meu amor pelo fogo e pelas chamas. Eu sempre recebo domadores competentes porque isso impede que as pessoas que não têm chance contra o meu estádio entrem. Que significa? Ah, não. Estou sem chaves no estádio. Ah. Acho que você terá que tentar novamente mais tarde. Adeus. Ah, vem aqui, menino, eu só... Tá brincando. Ah, vem aqui, menino, eu só estava brincando. Tá brincando comigo. Tá tirando da minha cara. Tê. Extratos Tereo recebeu a chave da brasa. Extratos Tereo guardou a chave da brasa no bolso de outros itens. E pelo lado positivo, se você não se importa muito com o meu humor, nunca mais precisará me ver depois que eu lhe der isso. Extratos Tereo recebeu um charme queimador. Extratos Tereo guardou a charme queimador no bolso do equipamento. Ei, quão perto você está das 7 chaves, e? Você já as pegou? Não? Por acaso já. Sim. Bem, seja lá o que for, você não pode estar longe de uma equipe como essa. Ei, boa sorte. E pronto, pessoal. Eu sou um pouco sádico. Mas o quebra-cabeça do estádio foi realmente tão difícil. Eu poderia ter feito isso 10 vezes pior. Jesus. Vamos para leste, sair aqui pelo portal cidade e ir aqui embora para a cidade, cidade Sonazete. Tirar os meus pequeninos, que tenho o meu certo dono na porrada. Pessoal, temos já as 7 chaves de cidade. Próximo destino vai ser uma montanha gigantesca que nos vai dar acesso ao... Selecione uma opção, grupo. Ao estádio mestre. Espero que tenham gostado do tutorial. Fiquem bem. Um forte abraço. E bora jogar!